que eles lá roubaram o meu ouro. $2.000. E onde estavam os patrulheiros enquanto isso? Responda-me agora, Capitão Parmalee. Vamos, responda, por favor. Não podem estar em todo lugar a um tempo. Eu não falei em todo lugar. Deviam estar na trilha deste quando aqueles ladrões... Ora, calme-se, Prez. De manhã tomaremos a pista e encontraremos. Sim, claro, vocês vão encontrar. Não antes que eles cheguem ao México e gastem o meu ouro. De manhã. Por que é que não manda os patrulheiros agora enquanto a pista ainda está quente? Quem é que você conhece que siga uma pista à noite? Não é da minha conta saber, é da sua. Não pode ser feito. Como é que sabe se não mandou ninguém tentar? Capitão, o que você acha que eu devo fazer? Agora não, Rhys. Você pode atendê-lo, Parmalee. Não está me ajudando mesmo em coisa nenhuma. Você até parece que levou tiro e pancada, Prez. E levei. Vá para o alojamento, Rhys. Ah, boa ideia. Isso até que seria bom. Se eu pudesse passar pelo Joe Pilly. Ele está lá sentado na carroça, furioso da vida, querendo saber o que nós vamos fazer a respeito dos irmãos Proctor. O que o senhor acha que devemos fazer, capitão? Quem é que eles fizeram? Pilly está dizendo que eles marcaram demais o seu gado. Diga que estamos providenciando. Eu já disse isso. Ele quer saber quando. Diga-lhe que Buckmaster e Watson irão até o rancho dele amanhã. Obrigado, capitão. Ah, e então por que não ele, Parmalee? Está sempre dizendo que não há nada que os patrulheiros não possam fazer. A verdade é que não há um só patrulheiro que saiba seguir uma pista à noite. Há risco? Ah, essa não. Joe Harley é capaz de seguir um passarinho voando. Ele pega a pista com a maior facilidade. Pode ter certeza, Prez. Rhys. Ele é capaz, capitão. O senhor se lembra que há tempos todos já tinham desistido de encontrar uma pista e o velho Joe, ele sentiu logo o cheiro. Deu fora, Rhys. Sei, capitão. Dizima melhor, viu, Prez? E por que não o Joe Ryder? Ele é o melhor farejador que tem. E acho que se alguém pode achar uma pista à noite, é ele. Está bem, vou mandá-lo, Prez. Se os 2.500 em ouro fossem seus... Espere aí, eu não vou dar nenhuma recompensa. Não precisa, leve sua carcaça embora daqui e vá para casa como o doutor mandou. Senão te cobra o aluguel dessa cadeira. Voltarei de manhã. Quebraram a vidraça de Short. Quer que a gente prenda o filho de Charles Prescott. Depois os irmãos Proctor marcaram demais o gado de Joe Pilly. E Prescott Walker foi assaltado e alvejado. Poxa, se não foi o dia mais cheio que macacos me mordam. E o velho Prescott está no escritório de Parmalee se queixando amargamente. Para com isso, Rhys. Parece até um jornal ambulante. Ei. Ei, o quê? Vocês. Vocês dois sabem que dia é amanhã. Sei sim, o pagamento é de amanhã, uma semana. Eu não me referia a isso. Vocês dois não se lembram de nada. Isso aconteceu há uns 4 anos. 4 anos? Oh, Rhys, eu nem estava em Laredo há 4 anos. E nem eu, Rhys. Amanhã faz 4 anos que o capitão Parmalee assumiu esta companhia. Nem parece ter tanto tempo, não é verdade, Chad? Não é isso que importa. Não é isso que importa em absoluto. Está me parecendo que são 3 anos, John. Ele já estava aqui quando eu cheguei. Isso faz 3 anos, não é? E 2 meses. Logo, não está aqui há 4 anos. Com 600 mil diabos, que diferença pode fazer isso? Não significa nada para vocês dois que o capitão esteja aqui. Ora, você não vai querer que a gente salte da cama e saia por aí disparando 44, não é verdade? Bom, a gente podia sair por aí numa gritaria danada por você, Rhys. Vocês dois acham que são os mais engraçados do estado do Texas, não é? Mas olha, se fosse por mim, era isso mesmo que eu faria. Daria uma festa para o capitão. E por que você não faz isso, Rhys? Eu não sou o único desta companhia. Ora, bolas, Rhys, para mim não faria diferença. Se eu soubesse que o capitão gostaria de uma festa, e mesmo se fosse só para mim, ele não lhe daria a festa. Exato, Rhys. Você não sabe que o mais importante é a intenção? Não aceito lições de ninguém. Ah, sabe quem você devia levar? Aquelas duas garotas novas do bar de Laredo para fazer o show. Para animar o ambiente. É, e o champanhe. Onde é que eu ia arranjar champanhe? Ah, é pena que você não tenha dinheiro. Oh, eu já sei o que pode fazer. Vai até a destilaria do Dude e ele fia para você um galão de uísque puro. Você não vai fazer um bolo para o capitão, Rhys? Quando eu dou uma festa, eu não me esqueço de nada. Vou mandar fazer o maior bolo que o capitão já viu. Aonde vai, Rhys? Vou falar com o Dude sobre aquele uísque.
Fred e Joe estão aí dentro? Sim, senhor. Estão lá dentro, no alojamento. Estão descansando um pouco. Estão lá dentro, todos dois. Sim, senhor. O que está armando, Rhys? Quem, eu? Ora, nada, capitão. Eu não estou armando nada, absolutamente. Ora, pode contar com isso, capitão. Não estou armando nada. Alex, vá buscar Chad e Joe. Tenho serviço para vocês três. Sim, senhor, capitão. Esse rosto de algum lugar. Quem é ele? Não sei, não. Onze horas e um quarto. $40 por essas botas. Fique de olho. Olha, como é que nós vamos fazer, hein? Nós temos que seguir a trilha leste procurando os bandoleiros que roubaram o ouro do velho Presto Walker. Pense, você fica na cidade. Com muito prazer, capitão. E se houver alguma coisa, mande me avisar. Eu mando sim, capitão. Ah, eu acho que eu tive mais sorte, né? Sabe, isso? Hã? Lá de onde eu venho, nós chamamos isso de puxação. Tem outra palavra para isso, Joe? Isso diz tudo, né? Eu não estava puxando coisa nenhuma. Wondering, Joe, maybe it's the same. Talvez seja por essa mesma razão que ele está querendo fazer essa tal festa para o capitão. Pode ser. Bem, pois não é. O capitão tem sido bom para a companhia, não tem? Sim, tem. Ele, por acaso, não é o homem mais solitário desta cidade toda? Ora, isso eu não sei. Ele tem umas amiguinhas que eu mesmo não me importaria de ter. Futuro? Não se pode viver apenas de pão. Ele não tem colegas como nós temos e não tem alguém para poder desabafar quando tem vontade. O coitado tem todos os problemas e nenhum dos prazeres de ser patrulheiro. Olha, por isso eu achei que nós devíamos dar uma festa uma vez por ano. Ele está certo, tio. Está certo, sim. Agora vocês dois façam o favor de prestar atenção. A destilaria do Dude fica bem na trilha do leste. Quando passarem por lá... Com muito prazer, Rhys. Eu vou lá e apanho seu garrafão de uísque. E mandamos debitar na sua conta. O que é que há, hein? Vocês dois não entram com coisa nenhuma, não? Ora, Rhys, isso é pergunta que se faça. Eu acho que é. Sim, acho que é. Eu digo que é. Algum dia... Sabe quem é esse cara que acabou de sair? Eu não sei quem ele é. Onde é que está todo mundo? Não é tão tarde assim. Esse cara entrou aqui, deu uma olhada pela casa e foi se sentar. Antes das calças tocarem no assento, a casa ficou vazia. Sabe que é a cara mais malvada que eu já vi na minha vida? Ele lançou um olhar para Sam Mark que o deixou sem graça na mesma hora. Você sabe, Cyril, eu nunca vi o Sam sem graça. Mas agora ele está, e é bom que acredite nisso. Pode dizer ao pessoal que não precisa se preocupar com esse cara. Nós damos um jeito nele. Por enquanto, diga à sua cozinheira que eu quero um bonito bolo para amanhã. Um bolo assim, assim, de chocolate, viu? Com bastante glacê. Nada feito, Rhys. A cozinheira saiu depois do jantar. Ela conheceu um homem, fugiu com ele e casou.
Ora, quem é que vai fazer esse bolo pra mim até amanhã? Eu não sei, Luiz. Ah, tá bom. Em todo caso, eu vou precisar daquelas duas dançarinas novas que vieram durante, digamos, uma hora. Nada feito, Luiz. Não vai querer me convencer que elas também fugiram pra casar. Não, mas elas são as atrações da casa e eu preciso delas para trabalhar. Ora, mas eu só vou precisar por uma hora. Nada feito, Luiz. Tá bom. Quantas brigas você calcula que tem aqui por semana? 15, talvez 20, se os negócios vão bem. Bom, quando acontecer de ter uma briga no seu bar, você desaparta sozinho porque eu não virei te ajudar. Isso é chantagem, Luiz. Não, não é não. Elas por elas. Mas é a mesma coisa. Tá, agora pela última vez. Vai ou não vai emprestar as duas dançarinas para amanhã? Está bem, está bem. Eu vou emprestá-las, mas da próxima vez que houver uma briga, é melhor vir correndo em vez de vir andando, senão deixamos de ser amigos. Tá bom. Isso. Até que me parece justo, Cyril. Ah, você quer um shopping, Reese? Quer? Oh, não, não. Obrigado, Cyril. Eu tenho que ir atrás daquele cara que acabou de sair. Mas mesmo assim, obrigado. Muito obrigado. O nome daquele cara é Kelly, Mike Kelly. Ele se registrou assim lá no hotel. Eu vi aquele rosto em algum cartaz, num jornal, em algum lugar. Ele está no hotel agora? Sim, sim. Num quarto no segundo andar, de frente. Está bem. Siga a trilha leste com Joe e Chet. E se não encontrar uma pista, mande-os voltar para dormir e sair de novo amanhã. Bom, talvez fosse melhor eles ficarem procurando um pouco mais. Ah, o ar fresco faz bem. Ah, o ar fresco faz um bem extraordinário aos pulmões. Isso. Sim, senhor capitão. Capitão? Sim? O Cyril lá do bar de Laredo, sabe, ele perdeu a cozinheira e... ele mandou perguntar ao senhor se conhece alguém para tomar o lugar dela. Alguém que saiba fazer um gostoso bolo de chocolate. Assim de momento eu não sei, mas se me lembrar eu aviso. Bom, é muito importante, sabe? Para o Cyril, é lógico. Se me lembrar de alguém, eu aviso. Tem que ser alguém capaz de fazer um bolo bem gostoso. Está bem, Riz. Agora deu fora. Sim, capitão. Mas não se esqueça, viu? É uma cozinheira. Riz, boa noite, capitão. Enxergando nada, buluca os cactos. Onde será que esses dois se meteram? Ah, eu nunca vou encontrar. Joe é o único que segue pista à noite. Ah, eu podia estar preparando tudo para a festa do capitão. E em vez disso, o que é que eu estou fazendo? Nada. Vou ter que ficar aqui esperando amanhecer. Aproveita e descansa você também, cactos. Ainda temos umas 3 horas para esperar. Ei, Chet! Joe! Tenho que procurar, não é? Os comandos de sua paz teriam achado essa pista à noite. Mas vocês tiveram que procurar. O capitão mandou chamar vocês, caso não tivessem achado. Podíamos ter a noite toda para providenciar a festa. Riz, eu tenho culpa de ter a vista boa. Ah, não precisava ter caprichado tanto. Então, como é que está indo a sua festa, Riz? Ah, tudo estaria indo bem se eu tivesse ficado na cidade. Eu já tenho as duas dançarinas que o Cyril vai emprestar. Ótimo. Consegui o uísque. Sim, ele ficou de aprontar quando a gente voltar. Então, ótimo, está tudo 100%. Pensando bem, Riz, encomendamos outro garrafão. É, vai ser uma festa e tanto. Que bolo encomendou? Bem, eu ainda não encomendei nenhum. A cozinheira de Laredo saiu para se casar. Eu não sei de nenhuma outra pessoa que possa fazer isso para mim. Mas senhoras que eu conheço não entendem nada de cozinha.
Então vai ter que fazer você mesmo, Reis. Ora, ele não sabe fazer bolo, chefe. Ora, mesmo que eu soubesse, eu não faria. Não para vocês dois. Não me dariam nem um minuto de paz. Ficariam em cima de mim o tempo todo. Ora, vai ser uma droga de festa sem bolo. É a pura verdade. É melhor você desistir dessa ideia, Reis. Ah, eu ainda não desisti. A gente vai ter esse bolo de um jeito ou de outro. Isso eu garanto. Se Reis garante assim, então é verdade. Não, eu só vou acreditar quando vir. Trilhos há pouco. Ah, e se seguiram por aqui, a essa hora já cruzaram a fronteira. Ah, vamos voltar para a cidade. Não, Reis, a pista está fresquinha. Vamos segui-la. Você não ouviu, Reis? A pista está aí. Vamos. Sound like three guns. That's what I figure. You see anything? Tá vendo alguma coisa? Nem sombra de coisa, Riz. Tá vendo alguma coisa? Nem sombra de coisa, Riz. O que é aquilo? Ah, tem dois atirando agora. Vamos lá buscá-los. Não precisamos ir nós três, Riz. É mesmo, Riz. Por que não volta logo para a lareda a fim de preparar a festa? Você tá louco pra voltar mesmo? Pode ir que nós ficamos aqui. Não, se eu deixar vocês dois sozinhos, são capazes de levar um tiro pra mim. E já sei que aqueles dois bandidos vão acabar fugindo pro México. Eu sabia muito bem que você não ia embora nos deixando aqui sozinhos. Mas você pode ir, sim. Eu sei o que é, Joe. Riz tá com medo de não conseguir aquele bolo, por isso ele quer ficar aqui. Ele arranjou uma boa desculpa. Deve ser isso sim, Chad. Cara, não é nada disso. Olha aqui, Riz, aposto $10 como se você não for embora agora não vai conseguir o bolo. Aceito a aposta. Certo. Eu vou querer dinheiro, não promessas. Pode ir. Eu vou subir e pegá-los por cima. É mais fácil pegá-los pela frente. Você quer voltar para a lareda inteirinho, não quer, Chad? Está bem, faça como quiser. Você vai ver. Me deixe chegar lá em cima. Joe, você fala como se fossem 20, são só dois. Basta só um para tirar, Chad. Vá fazendo fogo. Eu vou por cima. Nova cozinheira, hein? Não, ainda não, Riz. Olha, então quem é que vai fazer esse diabo desse bolo pra mim? Eu não sei, Riz. Mas se você conseguir encontrar uma cozinheira, por favor, quero avisá-la que eu estou procurando uma, está ok? Ah.
Sim, claro, senhor. Sim, claro. Obrigado. Ei, Sam! É você, Rito? Sim, sou eu. Estou meio ocupado aqui dentro, Rito. Pode servir à vontade, que depois eu corro. Tá bom. Olha, Sam, eu estava aqui pensando... Sam! Estou escutando, Rito. Bom, eu estava aqui pensando, sabe, se era possível sua mulher fazer um bolo pra mim. Ela se dá, irmã. Só volta daqui uma semana. Tá bom. Tá certo, Sam. Ei, Sam! Ainda estou aqui. Você sabe o que é preciso pra gente fazer um bolo? Esses 1.500 para entrega. Sim, então acorde você. Capitão Parmalee? Ó. Joe Shedd, vocês acharam alguma pista? Sim, encontramos três deles. E nós temos 1.500 aqui. É. A uns 12 quilômetros nós os encontramos. E aí, demos meia volta e retornamos ao Laredo. Press disse que eles eram seis. De acordo com os três que acabamos de prender, capitão, eles iam se encontrar com mais três no México. Sim, faça um relatório. Certo. Uma coisa. O nome Mike Kelly é conhecido de algum de vocês? Não, creio que não. A mim me parece que... Não, não tenho certeza, capitão. Quem é ele? É aquele sujeito que chegou ontem à noite e registrou-se no hotel como Mike Kelly e há algo a seu respeito que fica me martelando na mente. Se se lembrar, Joe, avise-me, por favor. Pode deixar. Vejam só o que temos aqui. Ei, Rio, não vai vestir um avental? Vai sujar sua roupa toda, hein? Não tem importância. Eu não tenho tempo para as suas piadinhas. Ei, tem uma casca de ovo aqui dentro. É, então pode deixar que você vai ganhar um pedaço com casca. Nunca pensei ver esse dia. Eu acho melhor calar a boca, senão vai ver o bolo com olhos pretos. Sabe, eu estou achando que esta tigela vai ser pequena para tudo isso, Rio. Ah, que mal fiz eu a Deus. Querem calar essa boca e me deixar em paz? Rio, só estamos oferecendo umas sugestões. Eu também vou lhe dar uma sugestão. Rio, nunca vi ninguém se irritar tão facilmente. Você já viu o Joe? Não, eu acho que nunca, chefe. Rio, onde é que você vai assar esse bolo? Vou assar no forno do bar lá de Laredo. E agora eu quero saber se no meio de toda essa correria algum de vocês se lembrou de parar e trazer o uísque. Nós íamos nos esquecer de uma coisa dessas? Eu duvido. Oh, não íamos deixar você na mão, Riz. Você pediu que a gente trouxesse o uísque e nós trouxemos. Ah, por sinal, Dude Meeker pediu para te avisar que você está lhe devendo $8.
Ah, vocês dois. Bem, Joe, você dê uma mãozinha aí ao Riz, que eu volto mais tarde. Boa sorte. E você, para onde é que vai, hein? É, eu vou tomar café com uma linda senhorita conhecida minha. Tchauzinho. Ei, Joe, você acha que essa tigelinha está pequenina demais? Está me parecendo que sim, Riz. Tá bom. Segura aí. Essa vai chegar, você vai. Muito boa ideia, Riz. Vamos enxugar agora. Quero falar com você, Parmalee. Nós recuperamos o seu dinheiro, Preston. Oh, sim, sim. Bom. Todos 4 mil dólares? Não, Preston. Agora, quanto é que eles tiraram de você? Exatamente quanto? Acabei de lhe dizer 4 mil dólares. Você não está me chamando de mentiroso, está, Parmalee? Sempre que você mencionava o ouro, aumentava o total. Você começou com 2 mil. Bem, eu estava meio atrapalhado. Nós recuperamos 1.500. Me dá. Ei, Joe, não pode usar essa faca. Ela só serve para o bolo. Bom, eu já lavei. Quanta farinha diz aí na receita, hein, Joe? Bem, eu não sei dizer se é um 5 ou um 12. Você jogou tanta coisa aqui. Um 2 ou um 5 o quê? Ora, eu sei lá. Aqui diz farinha e um número que eu não entendo. Ah. Isso aqui deve ter umas 5 libras. Ah, está parecendo um 5. Não! É um 2! Eu vou lhe dizer a verdade. Eu não sei como é que a mulher faz isso todo dia. Fazer tortas e bolos e pão e tudo mais. É a mesma coisa que montar a cavalo, Riz. Quanto mais faz uma coisa, mais fácil ela se torna. Se eu conseguir pegar esse cara que fugiu com a cozinheira do bar de Laredo, eu lhe quebro os ossos. Escuta, Riz, quantas favas de baunilha é preciso ralar? É melhor usar todas. Eu já não tinha muita certeza dessa parte. Kelly me enganou. Quando eu o conheci, era Fallon.
Estamos muito longe de El Paso. Muitos anos. Quase 5. Agora que servi minha pena, você vai me deixar em paz, não é? Não está sendo procurado, por isso não posso lhe fazer nada. Nós temos algo a acertar, você e eu. Isso é passado. Lembra como foi? Eu e Morcel roubamos o banco. Você me pegou fugindo pelo beco. E você me meteu uma bala. Sobre o ombro esquerdo. O tiro foi alto, devia tê-lo morto. Mas você me pegou na barriga. Por meio centímetro não me matava. O que é que deseja, Naredo? Descobrir qual de nós dois deve continuar vivendo. Não pensei em outra coisa nesses longos 5 anos. Não socarei contra você, Kelly. Não creio que você vá me matar. Não. Isso não provaria nada. Isso tem que ser entre mim e você. Não vai acontecer. Que horas são no seu relógio? 10:15. 10:15. Muito bem, Parmalee. Eu lhe dou 1 hora para se aprontar. Às 11:15, lá na rua. Eu já lhe disse antes. Não vai acontecer. Se não for às 11:15 hoje, será às 11:15 amanhã. Enquanto isso, enfrentarei todos que vierem e farei esvaziar as cartucheiras antes que eu me mova. Você tem boa gente dos patrulheiros, eles irão primeiro. Você irá causar muita dor a muita gente se não estiver lá fora daqui a 1 hora. Eu não sei, Cyril. O que que há, Riz? Pode ser que eu me engane, mas esse troço não tem cara de bolo. Ainda não está assado. Ah, mas mesmo assim não está com cara de bolo, hein? Pensando que a gente nasceu ontem, chefe. Pois estou lhe dizendo que esse tal de Kelly desafiou o capitão. O que é que você acha que nós devemos fazer agora que sabemos disso, hein? Ora, arranjar um machado e ir correndo salvar o nosso capitão. Ele dá tempo de jogar pimenta ou outra coisa aqui no bolo? Ah, ele aí arranja 3 dias de trabalho na estrebaria. Arranja outro, chefe. Cada palavra que eu lhes disse é verdade no duro. Ah, claro, claro que é, chefe. Por que você não volta agora e pensa numa outra, hein? Olha, se vocês dois não acreditam em mim, por que não vão até lá fora e perguntam a qualquer um? Que grosseiro, depois vão rir na minha cara da burrice da minha pergunta. Ora, foi uma belíssima tentativa, chefe. Está bem, fiquem vocês dois aqui e assem esse bolo. Eu vou ver se consigo fazer alguma coisa para impedir que aconteça. Vão, assem esse bolo. Ele não gosta nada quando vê que os donos dele não dão certo. Ei, Joe. Hã? E se ele não estiver brincando? Oh, não é possível, Riz. Não é possível por quê? Bem, Riz, é assim que ele sempre brinque. Por outro lado, talvez não seja. Hã? Vamos nos certificar. Ah, eu não vou deixar esse bolo aqui para ele vir bagunçar o meu coreto. Fique sabendo. Olha, você não pode andar aí pela rua carregando um balde cheio de massa, pode, Riz? Ah, não. Vou esconder, já sei. Vou esconder, é isso. Ah, eu vou montar aqui em cima e vou guardar no barracão. Está bem, vamos. Não sei o que vou fazer, mas seja lá o que for, não quero que se meta. E diga isso ao Joe e Riz. Ele é muito ligeiro? Não sei. Chad veio ao alojamento nos dizer que o Kelly o desafiou. Ora, que piadas ele inventa. Desta vez não.
Quer dizer, então, que ele o desafiou de verdade? O problema é todo meu. Não quero que nenhum dos três se meta nisso. Ah, ele não está sendo procurado em nenhum lugar. A gente podia prendê-lo e tirá-lo assim do caminho. Reis. Ah, não está direito ele desafiá-lo. E logo no dia de hoje. O dia de hoje é igual aos demais. Não há um dia certo para um tiroteio. Capitão, são as palavras mais certas que eu já ouvi. E depois de ouvi-las, se fosse eu, simplesmente eu diria que não tinha nada com isso. E assim, senhor, capitão, o certo é certo e o senhor está certo. Certo, sim, senhor. Certo, capitão. Reis. Se ele o tivesse desafiado, você já estaria na rua a esta hora esperando por ele. Nós o sabemos. Ora, não tenho tanta certeza assim, capitão. Eu tenho. Agora, para a segurança geral, acho que devíamos avisar a todo mundo que saia da rua. Se afaste das janelas. Não quero ninguém atingido por uma bala perdida. Bem, vão avisar. Sim, senhor. A que horas é o encontro, capitão? Às 11:15. Onde é que ele está esperando? No bar de Laredo. Ah, ele não pode ser assim tão esperto. Deixar o senhor com o sol pelas costas? Talvez ele seja tão bom que nem importe onde o sol esteja. Eu acho que eu disse uma besteira. Vamos embora, Reis. Vocês querem saber? Talvez ele nem venha encontrá-lo. É claro que virá. Como você viria, ou eu viria. Ele não tem saída. O patrulheiro não pode recuar. Se o fizerem, envergonha todos os patrulheiros. Exato, ele não tem saída. Mas então, o que é que nós vamos fazer? Vamos rezar para que o capitão seja mais rápido do que ele. Tá, isso não tem nada a ver conosco. Não desfazendo do capitão, quando alguém tem a cara que esse Kelly tem, é bom ser mais ligeiro para poder ficar vivo. Pois eu já sei o que é que eu vou fazer. Esse Kelly tem que passar sobre o meu cadáver para chegar ao capitão. Riz, você ia querer que alguém se metesse na sua briga? Se eu passar sentado atrás de uma mesa durante 4 anos, talvez eu não quisesse, mas bem que eu precisaria. O capitão não tem saído muito em serviço. Ele está só um pouquinho enferrujado, já é o bastante. Ora, se é. O capitão é o alvo ideal se for lá enfrentá-lo. Esta aqui é a pura verdade. Vocês dois podem ficar parados aí, mas eu não. Desta vez ele está certo. Vamos atrás dele, chefe. Riz! Não adianta falar, eu já disse que eu vou lá pegar aquele camarada. Riz, o que você pretende fazer? Eu vou lá desafiá-lo. E quanto ao capitão? O que é que tem ele? Riz, ele só vai poder pensar uma coisa, que nós não temos confiança nele. Eu tenho confiança nele, sim. É da rapidez do capitão que eu duvido. Não adianta, Riz. Não adianta nada se meter entre os dois. Exato, Riz. O que temos a fazer é que o Kelly desista disso. Ele sabe que se matar o capitão vai ter que se ver conosco, um de cada vez. Cara, vocês sabem que não é fácil fazer um pistoleiro desistir de uma luta que ele disse que ia ter. Ora, Riz, isso depende do que se diz e como se diz. Vamos. Copos de café, entendeu? Parece bem calmo, né? É, tá parecendo. Parecer nem sempre é. Tem razão. É, tem mesmo razão. Ei, Riz. Uhum. Você desistiu daquela ideia, não desistiu? Que ideia? Hora de atirar naquele sujeito pelas costas. O que diria o povo? Ah, eu sei. Você não deve fazer isso, Riz. Atirar num homem pelas costas nunca foi a maneira certa de resolver nada. Está errado, sim, Riz. Não se faz isso nem com uma cobra. Ora, não se deixa cascavel dar o primeiro bote, não é?
dar a chance de pôr o seu veneno na gente. A gente ataca primeiro. Isso é verdade, Riz. Mas atirar num homem assim... Ele não é um homem, ele é uma cobra. Bom, isso eu não discuto. Claro que não. O que eu disse é verdade. Eu creio que é. Sim, eu creio que é. Então pronto. Não discutam mais comigo. Pensando, Riz, estou com você. Bem, se há alguém que deve abatê-lo, acho que sou eu. Foi minha ideia. Então, todos três. É bastante justo. Ah. Tá bom. Tem aí, Kelly. Pelas costas, vai. Não, só vou dar um tirinho no pé. Não pode fazer isso, Riz. Não pode. Ah.
eu quero falar com vocês três. Capitão, eu preciso muito apertar a sua mão. Oh, o que o senhor fez hoje de manhã. Capitão, isso é o que eu chamo de bravura. Eu nunca vi coisa igual e nunca vou chegar a ver. Riz, você teve alguma coisa a ver? Oh, o senhor foi um exemplo, capitão. Um exemplo de coragem e de bravura. Riz? Podíamos ter enxotado aquele Kelly para sempre, mas não, senhor. O senhor resolveu enfrentá-lo de igual para igual. E como enfrentou? Oh, o que o senhor fez com ele, capitão? Olhou bem nos olhos. Ele resolveu se enfiar no buraco. Foi isso que ele fez. É a verdade, capitão. Riz, eu... Oh, aquele bandido malvado de cara selvagem. Parecia o próprio demônio, aquele Kelly. Oh, o que o senhor fez? Oh, capitão, o senhor devia ter visto. Precisava ver. Sem perder a elegância. Frio como gelo. E dizendo ao Kelly para ir embora. Para nunca mais. Para nunca mais. Isso mesmo. E disse tudo isso sem dizer uma palavra. Oh, capitão, o senhor foi uma coisa. O senhor foi uma coisa mesmo. Muito bem. Agora... Capitão, todos os homens da companhia sentem-se muito honrados em trabalhar... Captain, all of the men of the company take it a genuine honor to be working with you. Now, if you just stand there 1 minute while we go out and get something, huh? 1 minute. What's that corner? Happy anniversary, Captain. 4 years today. Tomorrow, Reese. Tomorrow? Well, now, that can't be. Captain, do you mind if we have the party a day early? That's good.